dizer que não posto vídeo faz tempo, mas hoje eu tô no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro! Tan, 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 tan. Que é isso? Isso aqui é a linguagem do sexo. Tô no carro do homem. Olha só que carrão. Tem vista a árvore lá em cima. Vamos ver agora onde? Vamos para o Cristo Redentor. Eu não sei se vamos realmente, porque o meu motorista aqui disse que lá não é preciso pagar e podemos ir a qualquer momento, a qualquer hora. Então hoje agora estamos indo. São... Eu conheço ele, cara. Quê? Eu conheço. Quem? Cristo. Fala o caminho para ir no Cristo. Aqui é o caminho realmente verdadeiro? Aham. Uhum. Estamos chegando ainda. Vamos começar a subida pro Cristo daqui a pouco. Não começamos a subida ainda não. Mas o caminho verdadeiro é esse mesmo? É. Só tem um, porra. Foi isso que vai voando. Para quem não sabe, a história do Cristo Redentor é a seguinte. Ele rebentou. Era de presente para os brasileiros o Cristo Redentor. E a partir do ano seguinte, eles começaram a ir lá e pagar R$90 por pessoa. Inclusive, uma curiosidade sobre o Cristo Redentor. Em Angola tem, acho que, 2 ou 3 Cristos Redentores. Eu vou colocar a foto aqui para você ver. E eu nunca fui. Oh, e, inclusive, vocês têm... Informação. Ninguém mais, ninguém menos do que Michael Jackson já pisou. Meu Deus, meu Deus. O Michael já pisou no Cristo Redentor? Pior que a entrada realmente é aqui, esse é o nosso carro é o único que tá aqui. É, Neto, se essa hora da manhã, hã? Você vê que é sábado, né? É sábado. São agora 7 horas pra quem não sabe, são 7 horas já. Ixi, pai, acho que eu botei o endereço errado, hein? Meu. Não tem saída. Que endereço é esse? Foi de informação. Ah, é outro, vou ter que subir, é outro morro ainda? É, pode ir velho, na verdade. Já é, botei Cristo, o GPS não deu aqui, mas valeu. Vou entrar no túnel agora. Eu nem sabia que aqui tinha um túnel que é pra entrar no Cristo. Aí é pra onde? Vai atravessar a Zona Sul aqui pra ir pra outro lugar. Sei lá onde a gente tá indo. Não é pro Cristo? Nada. Estamos indo... Ah, aqui. O GPS tá com... Pra puta que pariu. Pra lá. Caralho, velho. Olha o caminho. Eu nem sabia que tinha caminho tipo pra comboio. Tem caminho pra comboio. E aqui é onde vai passar as vans. Nas casas aqui. Onde é que nós viemos? Mirante Santa Marta. Mirante quê? Quem que é? Mirante Santa Marta. O Cristo Redentor tá lá daquele lado. Foi onde a Marta morreu. Quem? Grave. Viemos para o Mirante Santa Marta. Vamos ir pro Cristo Redentor que é lá, daquele lado. O Cristo Redentor lá. No Cristo é preciso pagar? É, 20, é quanto hoje em dia? Ah, hoje tá. Como o dia, né? É, hoje deve ser 78,50 por pessoa. 78, tá caro, né? Cada da alta temporada. Tá certo, amigo. Ah, é também. Cada alta temporada. Aí na baixa temporada, você paga até acho que é 45, parece. E no Cristo, realmente é pagar. Tinha um moço aí atrás, querendo fazer 150 cada pessoa. O cara achou que ele era angolano. O cara tá tratando ele como angolano mó tempão. Caralho, não, vou te roubar aqui no Rio, não. Olha aqui. É esse negócio. As pessoas colam um panfleto. Você tá achando isso? Pô, tô hipnotizado aqui, né, mano? É muito bonito, olha isso. É um mapa aberto na tua frente. Ah, parece muito mapa. Pior que parece muito mapa. Mano, quando eu morava pra lá atrás. Caralho, ali já é Tijuca. Dá pra ver o Maracanã. Olha o Cristo ali, então. Eu queria saber o que é lá. Acho que é cemitério. A ideia é ir para o outro, porque tem essa vista aqui. E segundo o moço lá que nós encontramos, nos ajudou a chegar até aqui, ele disse que tem uma vista mais bonita do que essa que nós estamos aqui. O que você tá achando? Meu Deus, que coisa linda. Você já veio para cá? Não. Olha aquele campo de futebol lá. É verdade, né? Agora vamos ir pro Cristo Redentor. Os franceses fizeram essa porra de presente, velho. O Cristo. Será? Por causa de alguma porra, velho. Foi. Aí. Nós deixamos o carro aí atrás pra vir ao Cristo Redentor. E segundo o moço lá atrás, paga-se mais ou menos, acho que 70, 80 reais. Sei lá quanto é que vamos pagar, mas vamos. Já estamos a chegar porque tava muita van aqui em frente. Caralho. Vocês não quiserem ficar esperando. 105, com dinheiro, pinto no cartão. Já vai embarcar agora na zona oficial do Pará. Vou deixar onde? Deixa no Cristo. Nós burlamos o sistema. O que nós pagamos? Esse todo o valor. Pagamos 105 para não sair às 10 horas. Ah, a gente está saindo logo agora, 8 da manhã. Tá? Chegamos 9 horas e tipo, acho que já tinha fechado. Acho que tinha uma sessão que nós tínhamos que pagar 105 reais.
Vamos aqui, ó. Nós chegamos aqui, tem muita fila, tipo. Estou tudo até lá. Ô, papai, papai, eu quero uma camisa dessa. Porra de papai, cara, um angolano, filho da puta. Olha os presentes do Cristo Redentor. Riscou, meu, hein? Entrei, riscou, meu. Oh. Isso mesmo, ai, ai. O ar-condicionado aqui tá estralado. É a nossa primeira vez aí, os quatro. Graças ao meu guia turístico aqui. Não, não, esse é o nosso homem. Essa é a história do Cristo. É muito cheio. A gente vai na frente. É muito cheio. É boa. Passado, água. Mas eu vou ser sedentário. Muita gente. Quantas pessoas vêm aqui, tipo, diariamente? Se souberem, comentem aqui. Só pra mim saber também. Aí, agora tu vê. Ai, Cristo! Olha o que... Olha aí. Ai, Cristo! Pô, é um gole lá. Grande. Vocês não têm noção, é muito grande. O som tá estragando meu vídeo. Ai, minha vaida. Tá feliz? Muito. Ai, Cristo! Ai, Cristo! Alô, Cristo! Meu, a gente tava pra lá, eu acho. É impossível tirar foto aqui. Olha quanta gente. Tá, olha quanta pessoa. Pra mim tirar foto aqui não dá. É impossível. Olha pra isso. Não dá, eu. Ai, Cristo! Mostrar uma vista aqui, olha essa vista. Olha essa vista aqui. Nós fomos lá no Cristo, meu telefone ficou sem carga, o telefone do Boca Louco também ficou sem carga, o telefone do Richard também ficou sem carga. E só para gravar isso para terminar o vídeo. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, muito obrigado mesmo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sei que estou bastante tempo sem postar vídeo aqui, eu sei. Estou a tentar me rever, estou a tentar ver que tipo de vídeo eu vou trazer para vocês, porque vocês já sabem que eu não gosto de trazer qualquer vídeo. Vou postar um vídeo realmente aqui porque eu realmente gostei daquele vídeo e posto. Obrigado por assistir o vídeo aqui. Quero mandar para o Brasil, para Angola, para Moçambique, para São Tomé e Príncipe. Até amanhã e falou, tchau.